isso aí, galera. Agora eu estou em casa. CBR650F nova 2018. Vamos ver, né? O que é que mudou na moto? O que é que não mudou? Esse é o mesmo motor da minha. Ah, eu só tô em casa, meu irmão. Ah, minha motinha. Cara, ela lembra muito a CB. Só a posição que é um pouco mais agressiva, sabe? Mas o pedal é igual. É bem parecido. Moto bem na mão. É, sinceramente, a Honda é muito mais fácil de pilotar do que a Yamaha. A Yamaha, ela te exige um pouco mais, sabe? É, ela meio que é mais bruta. Sim, não é bruta, ela destabiliza, né? Ela dá uma freadinha assim, ela sai de traseira, é, hora que você reduz, né? Olha aqui o jeito que eu faço a curva com a Honda, eu faço com uma mão só. Olha meu pai aí na África Twinha, olha o sorriso dele. Ai, cara, que moto gostosa, viu? Muito bom essa oportunidade que essas marcas estão dando pra gente. É, a Honda é muito, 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 muito melhor de estabilidade. Mas muito melhor. É, a Yamaha é melhor de motor. É, o freio das duas é bem parecido. Só que o freio da Honda é mais manso. Assim, ele freia tão bem quanto, mas ele é mais manso, sabe? Você freia a moto, não dá de escapar nem nada, né? E daí a Yamaha, você já aperta ele, você sente o ABS entrando logo, sabe? Porque a moto tá distorcionando. Nossa, olha aqui, ó. Olha que facilidade para fazer essas curvas. Olha que gostoso. Ó, muito mais fácil do que em qualquer outra moto que eu andei. Olha, super tranquilo de fazer as curvas. A ciclística dessa moto é um negócio absurdo. Olha meu pai mandando. Meu pai tá querendo acelerar a África Twin pra sentir. Olha lá. Ai, que da hora. Olha lá. Cara, que moto boa, meu amigo. Meu amigo. Muito boa essa moto. Assim, eu não senti diferença de potência, não. Aquele um cavalo que falaram que mudou, mesma coisa da minha, igualzinha. É, nada diferente, assim, mudou só o farol de LED e o resto é a mesma moto, continua igual. Mesmo freio, mesmo tudo. Mas é uma puta moto. Até agora, sim, se eu fosse comprar uma moto dessas que eu andei, pra usar no dia a dia, essa seria a moto escolhida até agora.